Gente, você que não sabe, agora vai saber. Aprende aqui. Você que tem esse alarme, esse aqui, ó, desse controlezinho, entendeu? Procurei vários tutoriais na internet, no YouTube, e não encontrei nenhum que me ensinasse a desativar o som deste alarme. Comprei ele no site do AliExpress. Então, gente, é muito fácil, muito mesmo. Eu mexendo aqui eu consegui, mas eu não achei nenhum tutorial que desativasse o bip do alarme. Então eu vou mostrar para vocês aqui como se faz isso. Eu apertei aqui, ele faz essa zoada. Eu não quero que ele faça essa zoada. Entendeu? Tá vendo? Então o que é que a gente... O que é que a gente faz então? Vamos lá. Não quero o bip. Tá vendo esse botãozinho? O primeiro botãozinho aqui, dá pra ver direito aí, dá. Primeiro botãozinho aqui do som, ou de ativar o alarme, desativar, ligar e o botão de sirene. Então, para ativar sem o bip, a gente vai pressionar neste primeiro botão, pressionar. Vejam lá, ativou o alarme está ativado. E para desativar, é só apertar no botão no segundo, né? Onde desativa. Sem bip também. Pronto, desativou. Vamos ativar. Pronto. Então, vamos ver se está ativado, né? Vamos mexer. Vamos. Vendo? Super funcionou. Não achei nenhum tutorial. Eu mexendo, acabei descobrindo onde é que ativa sem o bip. Tá aí, galera? Uma curtida aí, é bom para nós. Valeu!